Pinto para Quinteto. É gol! Salve, salve, pessoal! O que aconteceu em São Januário, rapaz? O Vasco da Gama venceu o Corinthians, tomou a virada. O Vasco deu uma bela pipocada, se você quer saber, jogando em São Januário, vencia por 1-0, recuou. Aí toma o gol do Romero. Recua, faz o gol com o Verrete. Recua de novo. Toma outro gol do Romero após uma cobrança de escanteio. E no segundo tempo, completamente desestruturado, completamente desequilibrado, toma dois gols do Moscardo e do Giovani e fica muito perto de disputar a Série B do Campeonato Brasileiro no quinto rebaixamento. Que coisa que acontece com o Vasco da Gama, hein? O Vasco é assim, gente. Ninguém sai impune também com a escalação ou as escalações de Medel e Capasso juntos no miolo de zaga, né? São zagueiros muito fracos, convenhamos. É bem verdade que o Vasco não tinha boa parte dos seus zagueiros, né? Maicon, Léo Pelé, Robson Mambu, todos suspensos. Mas poderia ter entrado com o Zé Vitor, né? Mas não, o técnico Ramon Dias preferiu apostar em Capasso jogando no lado oposto, no lado trocado, né? Ele joga pelo lado direito. Foi assim que jogou, pelo menos em boa parte do Campeonato Carioca. E jogou de forma bizonha, do lado direito, com o Léo Pelé jogando pelo lado esquerdo. Mas não, o Ramon Dias achou que o Capasso fosse entregar jogando pelo lado esquerdo defensivo. E foi um absoluto desastre que aconteceu com o Vasco da Gama. A situação do Vasco é gravíssima e a gente vai explicar tudo para você nesse vídeo que tem oferecimento da KTO. Você que gosta de fazer a sua fezinha, não conhece o site kto.com, meu camarada? Então você não sabe o que está perdendo. Entre agora no site kto.com, kto.com, faça o seu cadastro e quando você o fizer, você utilize meu cupom Bernardo, que eu lhe dou 20% de bônus em relação ao valor que você depositar. Por exemplo, depositou 100, eu lhe dou 20. Vale lembrar que as melhores odds do mercado eu posto diariamente no meu Instagram, no @bernardoaqui, nos stories, e tem odds maravilhosas, as melhores do mercado, para esse jogaço de bola entre Flamengo e Atlético Mineiro, sobre o qual a gente vai falar mais adiante neste vídeo. Fique com a gente, porque a gente acertou, hein? Quando a gente falou na segunda-feira quem seria o substituto do Eric Pulgar. Mas vamos lá, falar mais sobre esse jogo do Vasco da Gama também, né? Eu falava aqui sobre o problema da zaga do Vasco da Gama, e sobre um problema tático do time treinado pelo Ramon Dias, que foi colocar dois centroavantes, virou uma zona o Vasco da Gama. Dois centroavantes, o Rossi pelo lado direito, o Peck pelo lado esquerdo, Payet virando meio campista, o Vasco já não tinha mais tática nenhuma. E aí cruzou demais sobre a área do goleiro Cássio. A gente já via falando sobre isso aqui, sobre esse problema do Vasco, na construção do jogo. É um time que praticamente, quando está em situação de desvantagem no placar, começa a cruzar bolas. Foram 47 cruzamentos na área guarnecida pelo goleiro Cássio. E aí fica muito difícil fazer gol, né? E não eram cruzamentos ali vindos da linha de fundo, necessariamente, cruzamentos vindos da intermediária, que favorecem demais os zagueiros que estão posicionados de frente para o gol adversário. E aí fica muito fácil, né, defender. É uma completa falta de imaginação do time do Vasco, que se vê numa situação agora complicadíssima. Por quê? O Corinthians, com essa vitória, foi a 47 pontos, tá? 47 pontos. O Vasco fica com 42, tendo apenas mais dois jogos para fazer no campeonato. Grêmio fora de casa e Red Bull Bragantino em casa. São dois jogos dificílimos para o Vasco da Gama, porque essas duas equipes lutam por vaga na Libertadores da América do ano que vem. É uma coisa complicadíssima para o Vasco da Gama. E tem mais. Se o Bahia empatar com o São Paulo, não precisa nem ganhar. Bahia e São Paulo se enfrentam na Fonte Nova. Se o Bahia empatar com o São Paulo, empate, basta um empate, 0-0. O Bahia passa o Vasco na tabela de classificação. E aí o Vasco entra mais uma vez na zona do rebaixamento.
Essa é a matemática deste absurdo Campeonato Brasileiro. A situação em que o Vasco está. E eu me lembro que no início do ano, muito vascaíno falava assim: ah, agora com a SAF não tem mais jeito, Vasco da Gama vai ganhar tudo, acabou o sofrimento, voltou o respeito, aquela coisa toda, aquela baboseira toda. É o seguinte, gente, não adianta ter SAF se a SAF é ruim, se escolhe os piores executivos para dirigir o clube. E outra, Pedrinho foi eleito. Gente, são 7 cadeiras no conselho do Vasco. A SAF tem, no caso a 777, tem direito a 5 cadeiras. O Vasco só tem 2, Pedrinho e mais um. Agora, né, nessa transição, após essa transição, agora tem Jorge Salgado, que é o presidente do Vasco, e mais um. Ou seja, é um péssimo negócio para o Vasco da Gama. Quando o Rodolfo Landim fala, eu sou um crítico do Rodolfo Landim aqui, mas modelo de SAF do Vasco da Gama, ele tem certa razão. É um modelo péssimo, o associativo não tem e não terá a última palavra, tá? É, vamos falar sobre o jogo entre Flamengo e Atlético Mineiro, porque prevaleceu o bom senso. A gente já havia alertado sobre isso aqui no canal, que o Thiago Maia deveria ser o substituto do Eric Pulgar. Eu acho que o Thiago Maia está jogando bem, irmão? Não acho. Definitivamente não acho. Mas seria uma loucura colocar o Alan para jogar, sendo que faz muito tempo que ele não entra em campo. Faz muito tempo. Então o Thiago Maia, que vinha entrando nas partidas, é o substituto normal, ali normal, do Eric Pulgar. Não tem surpresa. Um Tite não tem surpresa, gente. O Tite é um técnico extremamente pragmático. Você não vai ver surpresa. Muita gente na live pós-jogo de Flamengo e América falando assim: não, ele poderia botar o Igor Jesus. Não vai acontecer isso jamais com o Tite. Até porque o Tite não é um cara de usar muitos jogadores jovens. Ele gosta de usar mais jogadores experientes, meio parecido com o Jorge Jesus até. Então, assim, não esperem do Tite mudanças muito significativas, muito drásticas para os jogos. Isso não acontece, não é essa a praia do Tite. Beleza, pessoal? Saudações, até a próxima e tchau, tchau.